Galera, beleza? Vou fazer um videozinho curto aqui para compartilhar com vocês uma coisa interessante que ocorreu com esse carro. Isso é uma Pajero TR4 a gasolina, ainda é aquelas primeiras versãozinha. Esse carro tava com um barulho meio estranho no motor e já estava um pouco suspirando. O cliente pediu que desmontasse para fazer o motor, para fazer um serviço completo, já que ele estava baixando o óleo um pouquinho. Só que, para nossa surpresa, quando abrimos, começamos a desmontar o carro, olha o que tinha dentro do coletor. Essa parte estava dentro do coletor de admissão. Olha, e você vê um pedacinho cilíndrico. E aí vamos verificar direito. Tem três válvulas aqui, não sei se vai dar para eu mostrar para vocês, mas tem três válvulas aqui. Vai dar porque a luz é muito ruim. Bem, não vai dar para mostrar não, porque o espaço é muito ruim para poder colocar a iluminação. Mas aqui ó, tem três válvulas aqui no motor que quebrou o guia. Um dos pedaços estava dentro do coletor, mas provavelmente os outros pedaços o motor ingeriu para dentro. E as válvulas tá tudo com marcazinha, como se tivesse pedaço de metal circulando dentro do motor, circulando dentro das válvulas. Cada vez que a válvula se movimentava, ele ia se movimentando e caiu para dentro. Então depois que eu abri, provavelmente vai ter pedaço de válvula dentro do motor, de válvula não, de guia das válvulas, e pode até ter uma coisa mais grave ainda, entendeu? O impressionante desse carro é que ele não falhava, ele só tinha um barulho estranho, que ele já vinha com um tempo com um barulhinho parecendo válvula desregulada, mas a gente conferiu a regulagem das válvulas, estava tudo ok. E o carro não falhava, o desempenho também era bom, porém, conforme o tempo foi passando, o barulho foi aumentando, viu? Aí vamos desmontar. Depois que desmontar, eu vou fazer um outro vídeo novamente para mostrar para vocês como é que tava, beleza? Valeu!